que eu acabei de ver, eu quero saber por quê. Pra ajudar a comer. Eu pus a tela muito longe dela. Eu achei que era zoom de tudo. Deixa eu ver isso aqui. Meu Deus, olha o tamanho desses bichos. Contra o C. Não é ali? Deixa eu pôr um negócio aqui. Passei com as fogueiras e não liguei. Acabou. Eu tava dormindo.
temporar contigo, talvez precise ir de fininho. Parece um posto qualquer. Não tá muito saturada a imagem. Ai, tanto tédio. Eu tô entediado com o tédio. Tô entediado com você falando sobre tédio. E... Pare, forasteira. O que está fazendo aqui? O oficial Zaid disse que bandidos raptaram uma garota por aqui. Sabe pra onde podem tê-la levado? O Zaid disse isso, foi? Não há bandidos por aqui, garota. Mas posso ajudar a encontrar sua amiga. O chefe mandou uma fresquinha, rapazes. Peguem ela e amarrem bem. Oxi. Vou sobreviver. Procure cobertura para se proteger. Meu Deus! Você morreu? Pera aí. Eu esqueci até como é que enche vida nesse treco. O quê? Aliás, ali agora vocês estão ferrados. Isso não é um aviso. Meu. Oh, Jesus. Nem dá mesmo. Tem munição. Aí. Não deixo. A palavra. Que o céu escureça. Meu Deus, hein? Minha mira. Isso vai servir bem. Peraí, meu jogo tá muito amarelo. Arrumar isso. Oxi. Correntes na carreta. Não só correntes, grilhões. Estavam transportando prisioneiros. E meu jogo tava até doente, tanto laranja que tava.
Esse aqui era outro que travava até sem a memória. Esse que travava até sem a memória. Os rastros levam. Tava nada agora. Toda hora dava uma travada assim na tela de vez em quando. Assim, de 3 minutos. O quê? É, é um negócio que eu usei que é esse aqui. Aquela garota Nora que pegamos no buraco é bonitinha. Eu penso nisso. Saiu de vista pra nela, o valor dela cai no leilão. Hã? Pelo visto, Nakoa tá aqui. E eu vou ter que passar por esses guardas pra chegar até ela. Saia das sombras! Nossa, dois mil. Aí me fodeu. O que foi isso? O patrão mandou eu me esconder quando viessem compradores. Isso é porque seu fedor envergonha ele, seu bunga. Nade num riacho de vez em quando. Fazendo furtivo, amor. Mas o quê? Hã? Olha. Hã? Furtivo. Os dois de uma vez, será? Da sombra para o sol. Nosso tempo vai chegar. Não. Aperto o F. Achei que ia acertar essa. Morra, bosta! Mentira demais. Muita mentira. Meu Deus, hein? Prisioneiros, acorrentados para serem vendidos como escravos. Nakoa, Ian me enviou. Podemos conversar depois de tirar todo mundo desse buraco. Ian te enviou? Eu não acredito. Então, as pressas dele finalmente funcionaram. Precisa da chave para nos tirar daqui. Um dos homens do Zaid deve tê-la. Tá bom. Eu volto em breve.
Toma, Neil. Você voltou? Estou com a chave. Eu vou ajudar os outros. Vamos lá. Eu sabia que você ia dar trabalho, garota. Mas vai acabar valendo a pena no fim. O fim é agora, Zaid. Pra você e seus homens. Tô vendo alguém. Fiquem de olho nos renegados. Sou eu. Caramba, quase morri. Tome na cabeça, vagabundo. Ah, vai. E aí vai ficar assim. Pra você chegar em mim. Deu a ele uma morte mais rápida do que merecia. Meu pai era caçador. Eu aprendi que todo animal merece uma morte rápida. Tenho que ir embora. Olha, eu nem sei qual é a sua história. Deve ser interessante se te deram a marca de emissária. Se você quiser me contar um dia, me procure em Meridiana. Estarei lá até que os outros possam se recuperar. Enquanto isso, obrigada por ter me ajudado a livrar o mundo desse mal. Eu não sei. Talvez agora eu possa deixar Zaid pra trás e me lembrar do meu pai como deveria. Quando os outros se aprontarem, vamos para Meridiana. Obrigada pela sua ajuda. Maravilha. Thank you.
longe. Depois. Olha, vou pegar um cavalo. Droga. Ó, passa até na água. Meu Deus. Não, não, não. Cavalo aqui você não tem. Esse cavalo aqui no Red Dead você não tem. Tem ali, ó. Ai, que bom, podia ter isso. Vou ter que deixar o bichinho. Desculpe a demora, mas tudo que entra na cidade deve ser inspecionado. Ó, oh, porco, isso já vale. É um absurdo. Somos cidadãos leais. Quanto temos que esperar? O que querem que eu faça? O que está acontecendo aqui? O Olin está lá, em algum lugar. E o Erend também. O outro forasteiro com quem eu falei na véspera da aprovação. Erend disse. Aumentou o gráfico. Ia me apresentar à irmã dele se eu visitasse Meridiana. Ela é a capitã da vanguarda. Essa maluca louca. A cidade fechou as portas. O
Não vai. Se as coisas continuarem assim, estarei falido em os comerciantes que sofrem. Boa sorte pra entrar, Forasteiro. Olha o tamanho desse portão. Vamos. Alto! Pare bem aí. À luz do ataque recente. Estranhos só entram em Meridiana após serem revistados. Ataque recente? Do que você está falando? A morte da Capitã Ursa e sua vanguarda, é claro. Emboscados pelos Karja da Sombra no Passo Vermelho. Ursa? Então a irmã de Erend morreu? Como você sabe o nome dele? Conheço Erend. Chame-o. Preciso falar com ele. Ha! Duvido que Erend, o novo capitão da vanguarda, um homem de luto, perderá tempo com uma Hellis forasteira. Eloy, está viva. Achei que estivesse morta. Com licença, com licença. Veio até Meridiana só pra me ver? Você andou bebendo? Ah, eu não. Um pouco. Então, está viva. Isso é... devemos comemorar, por minha conta. Precisamos conversar, a sós. E você precisa se recompor. Por ali. Então você aprova. É claro que aprovo. A partir de agora, ela pode ir e vir desta cidade quando quiser. Como quiser, senhor. Pronto. Sozinhos, como você pediu. O que queria me contar? Muita coisa aconteceu desde que nos falamos. A provação foi atacada por um grupo de assassinos. Poucos sobreviveram. Estávamos no vilarejo quando ouvimos as explosões nas montanhas. Alguns de seus valentes voltaram, dizendo que a maioria deles tinha morrido. Eu nunca ouvi tamanho lamento de dor como o som que se ergueu do seu povo. Como sobreviveu? Como sobrevivi é menos importante do que como fui visada. Visada? O que quer dizer? Eles vieram atrás de mim por causa do Olin. Do que você está falando? Isso não faz sentido. Preciso achar o Olin. Preciso saber o que ele sabe. Mas ele é amigo. Não, é um traidor. Não sei quem são os assassinos ou o que eles querem, mas sei que o Olin está trabalhando com eles. Mas eu... isso... Não preciso que você entenda, Erend. Só preciso que me leve até ele. Ele não está. Ele foi procurar por sucata e relíquias dias atrás. Não sei onde foi. Tem algum lugar que ele frequenta? Lugares regulares? Uma casa. Aqui em Meridiana. Ok. Me leve lá. Preciso vasculhá-la. Tudo bem. Contanto que eu seja testemunha dessa busca. Preciso ver a casa do Olin. Agora. Ok, ok. Vamos. Do último rei, já faz. Tanta gente aqui falando ao mesmo tempo. Como conseguem pensar? Não penso. Eu só bebo. Aquela garota. Uma Nora? Parece que estão deixando qualquer um entrar na cidade hoje em dia. Vingança! Pela Ursa! Até quando, Havad, vai se esconder no palácio? Assistir a cidadela? Ele não tem olho por olho! Vingança! Pela Ursa! Até quando, Havad, vai se esconder no palácio? Ano após ano, por que ele poupa aqueles que escravizaram, torturaram e massacraram? Você deveria querer vingança mais do que qualquer um. Sua própria irmã assassinada. A morte dela ignorada. Mais uma palavra, seu inútil queimado. E eu mesmo vou te jogar na cadeia. Dei-o fora daqui, ou eu chuto o rabo de todos vocês. O que ele queria dizer sobre a morte da Ursa? Agora não. Ok, como vamos fazer para entrar? Ah! Oh, isso foi... sutil. Chegamos. Tente não quebrar nada. Além da porta. Tudo isso para um homem. Vale a pena ter contatos na corte do Rei Sol.
pimentado de insetos. Caramba, não tem nada. Parece um retrato da família do Olim. Parece um retrato da família do Olim. Tem esses blocos aqui, mas... Parece um retrato da família do Olim. Jogo bugou na tora. Preciso fazer uma pergunta. O show é seu. Você já foi convidado a entrar? Não. Uma vez eu cheguei até a porta para trazê-lo em casa após uma noite fora. Bebemos um rio aquela noite, mas eu aguento bem. Normalmente. Tem certeza que tá bem? Estou sóbrio o bastante, beleza? Não preciso de outro sermão. Não tô falando disso. Tava me referindo ao que aconteceu lá fora, com a multidão. Eu não quero falar sobre isso. Estamos aqui por causa do que disse sobre Olim. Então, faça o que tem que fazer. Disse que o Olim tem contatos na corte real. Ele conhece o Rei Sol pessoalmente? Não. Ele serviu a corte como guia algumas vezes e vendeu relíquias antigas para os nobres, mas nunca teve uma audiência com o rei. Se estiver certo e Olim estiver tramando algo obscuro, o rei Sol Avad não tem nada a ver com isso. Sou capaz de apostar minha vida. Vou dar uma olhada. Foi por isso que viemos. Eu já olhei tudo. Parece um retrato da família do Olim. Parece um retrato da família. Parece um retrato da família do Olim.
Oh, meu. Esse jogo bugou na tora. Aqui não dá pra investigar, pô. Olhar no YouTube, velho, sério. Subtle. Here we are. The corner of this road is frayed. Mr. Hefkin. Não, a voz dela do ela original é muito a voz dela original. Esse canto do tapete tá gasto e o chão ao redor tá marcado. Vamos ver o que tem debaixo. Ei, como isso chegou aqui? A questão é como passar por ele. Sem uma chave não vai. É um alçapão de cofre de origem Oceran. Nada atravessa. Isso é o que veremos. Melhor desistir, galera. Perdendo tempo. Tem muito metal aqui. Pode ser justamente o que preciso. Isso parece grande e pesado. Vamos dar um empurrãozinho. Vamos dar um empurrãozinho. Quebrei o cofre com isso aí e tá fácil. Olha, pá! Eu falei pra não quebrar nada, não foi? Sirva e eles vivem. Desobedeça e eu rasgo a garganta deles e deixo os corpos secarem ao sol. Eles raptaram a família dele. Eles? Que eles? Os assassinos. Mandaram ele obedecer ou matariam a família dele. Um mapa. Os glifos mostram onde ele esteve. Parece que o Owlin tinha um diário.
Olin? Eu sabia que ele lia contratos, mas nunca imaginei que fosse poeta. Confirmado. O Olin sabia que me visavam. Aqui está a prova. Leia a última página. Fala sobre o encontro comigo e a ordem para me matar. Ele se dizia um amigo. Aquele rato traiçoeiro. Como aprendeu a ler glifos? E essas coisas que você vê, como faz isso? Agora que sei onde achar o Olin, é melhor eu ir embora. Apenas você? Deixa comigo. Sou mais rápida sozinha. Espere. Se o dispositivo permite que veja o oculto... Saia da frente, Erend. Estou pedindo sua ajuda, Eloy. Preciso saber quem matou Ursa. Não o exército dos Kharsa da Sombra, disso eu sei. Mas os soldados exatos que a mataram. Sinto muito por sua irmã, mas essa guerra é sua, não minha. Não finja que não é pessoal. Você veio aqui caçando as pessoas que quase te mataram, que massacraram seu povo. Mas por que merece justiça e eu não? Olha, eu vou para Passo Vermelho, onde acharam o corpo da Ursa. E espero você lá. Alguns minutos do seu foco é tudo o que preciso. Não me faça implorar. Passo Vermelho, você disse? Verei o que posso fazer. Você que a vanguarda anda falando sem parar. A Nora que rastreia criminosos e traidores com sua visão especial. Se pudesse usá-la para me ajudar, um ladrão invadiu minha casa e levou a espada do meu irmão. Vou ver o que posso fazer sobre o roubo. Converse com meu mordomo se você precisar. Ele viu o ladrão escapar. E escute, tudo que quero é a espada de volta. Meridiana e minha família, a propósito, já sofreram mais que o suficiente. Se eu recuperá-lo, está tudo perdoado. A punição é desnecessária. Você viu o ladrão fugindo da casa? Eu tava de costas pra parede, sabe? Não esperava que alguém saísse pela janela. Ele passou por mim vestido de cinza com a espada na mão. É tudo o que vi. Pelo sol, meu coração quase parou. Novidades sobre minha espada roubada? Ainda não. Vou ver o que posso fazer sobre o roubo. Pingos de sangue indo pra lá. Continua. Você forasteira.
Nora, ao que me parece. Aposto que é caçadora de máquinas também. Já cacei bastante. Bem, deixa-me dar um pequeno conselho. Não perca tempo com a ordem. Se não for Karja, você nunca vai subir de posto. Acho que alguém precisa mudar as coisas na ordem. Talvez. Mas esse não vou ser eu. Se você decidir ir, é de não se esqueça de deixar uma boa e velha marca de adeus Banuk em meu nome. Marca de adeus Banuk? O que é isso? Mije no chão. De preferência num lugar que não achem até ficar bem azedo. As máquinas têm se tornado mais sangue. Mas nem o ladrão se machucou. O rastro acaba aqui. Mas alguém deve ter visto o ladrão. Eu não sei o que dizer. Minha mãe disse que eu devo ficar quieto. Alguém passou correndo por aqui com uma espada? Passou sim. Ele pegou os tecidos da loja aqui e foi embora pelas escadas atrás de você. Ele estava sangrando, talvez precisasse se enfaixar. Droga! O tecido era caro! Não acredito que paguei pela atadura de um ladrão! Se o ladrão passou por aqui, ele só pode ter seguido em uma direção, em frente. Nenhum sinal do ladrão. Alguém deve ter visto ele passar. Alguém passou correndo por aqui? A pessoa tinha uma espada. Sim. E ele quase se esbarrou em mim. Correu pelo parapeito e desceu pelo elevador. Não vai alcançá-lo. Mas eu não vi nenhuma espada. Não estava carregando nada? Nadinha de nada. Corria como se não houvesse amanhã. O ladrão deve ter largado a espada. Mas onde? Ele pode ter tido ajuda. O estande daquele comerciante seria um local bem conveniente. Parece que o ladrão escapou, mas sem a espada. Talvez tenha largado ela em algum lugar. Tipo aqui, por exemplo. O quê? Não. Não tenho nada a ver com isso. Então veremos quando eu chamar a guarda para vasculhar seu stand e interrogar seus clientes. Espera aí. Não é bem assim. Você tem a reputação de iluminar a escuridão, então sei que vai escutar. Tem razão. A espada foi deixada comigo e eu passei ela adiante. Será vendida, mas não pelo lucro. Os cacos vão para os necessitados. Espera que eu acredite nisso? Eu posso provar. Conheça meus amigos no moinho na Vila Baixa. Eles vão explicar tudo. Se não te convencerem, volte aqui com os guardas. Não vou a lugar algum. Tudo bem se fosse. Eu te acharia. Tudo bem. Vou lá conferir o moinho. Ok. Melhor eu ir até esse moinho e descobrir o que está havendo. Que vai e vem, danado. Demora, velho.
sempre alerta. Eu sempre digo. Vamos ver lá se acabou. Vê se acabou. Ah, coloca lá e coloca parar. Vai lá na pasta da loja, eu coloco lá em jogos. Aí vai aí, pega. Tá aí. Desce. Desce. Aqui, pega ele e coloca lá na pasta jogos. Abrir. Nossa. Clica no primeiro aí. Vou mexer. Não consigo parar de pensar em tudo que tenho para fazer. Então, é hora de dar um tempo e não pensar em nada. Vou esperar você, Eloy. Suponho que queira respostas. Bem, não é complicado. Coletamos objetos valiosos de quem não precisa deles. Vendemos tudo e usamos os cacos para ajudar os carentes em pôr do sol. Roubam, na verdade. Se quer chamar assim, roubei dos porcos que encheram a pança por gerações. Havan não me parece ser um porco. Ele fede, como todos os outros, a riqueza e contentamento, enquanto quem está abaixo sofre. Quem recebe os cacos em pôr do sol? Não os desgraçados na fortaleza. Usamos os cacos para garantir que os pobres em sombreado comam e enfaixem os ferimentos. Eles só foram para o oeste porque precisaram. Acredite, eu sei. Minha esposa foi acorrentada com um monte de servos e arrebanhada com eles. Eles morreram de fome, ainda acorrentados. Sinto muito. Eu também. Onde está a espada? Segura. Ainda não a vendi. O que espera que eu faça agora? Vai embora? Esperava que nos ajudasse. Dizem que sabe rastrear como um ardiloso. Bem, meu parceiro Nassan desapareceu perto da costa marcada. Ele estava indo para pôr do sol, junto de uma remessa inteira de comida. Se encontrá-lo, ajudaria muitas pessoas. Vou pensar nisso. Mas só se devolver a espada ao Havan. Eu sabia que você ia dizer isso. Ok, vou devolver a maldita espada. Nassan ia se encontrar com um contato num acampamento na bifurcação perto de Costa Marcada. Comece procurando lá. Mas cuidado. Muitas máquinas por lá e muitos Karja da Sombra. E não do tipo carente, mas seus torturadores. Não baixe a guarda. Não, eu fui no lugar. Né? Portão.
gostaria de ter a chance de ver um trago. Só queria poder ir pra casa dormir. Quem são eles? Saudáveis aventureiros. Prefiro os sem amigos nem família. Mas não sou rigoroso. Essa é a ordem dos caçadores. Somente membros e convidados podem entrar. Como sou convidada? Você veio de longe, do leste selvagem, certo? Deve ter encontrado alguns de nossos campos de caça. Cada um tem um conjunto de provas de caça. Se passar numa prova, recebe um prêmio chamado Meio Sol. Ganhe 3 e te deixo entrar. Agora já pode ir. O que acham de receber parte razoável? Alto lá, forasteira! Eu me chamo Vilgand. Você veio para a cidade procurar trabalho? Ah, bons cacos. Suficiente para um traje mais decente para... Ok. Pode parar se quiser que eu te ouça. Eu só quis dizer... para uma mulher formosa assim... Ouvi um boato interessante sobre um campo Banuk. Máquinas mansas, dizia o boato. Eu... contratei homens para investigar. Só investigar, só isso. Os Banuk são astutos, muito astutos. Paguei adiantado. Bem, metade adiantado. Não mandaram nenhuma notícia. Quer contratar para achar os últimos homens que contratou? Como? Cacos perdidos. O boato vale mais para mim. Onde que é esse Dalouts? A pasta jogos, você foi, entrou na C? Se eu fosse conferir esse Google... Você não precisa viajar até o fim do mundo para isso. Está na fronteira das terras Banuk, abaixo da bigorna da lua. E você parece saber se virar bem no leste selvagem. O leste. Se for verdade que eles convivem com máquinas neste campo, bem... Não vai perder essa, não é? Pagamento na volta. Quem me venderá seus serviços? Eu não vou questionar nada. Quero saber onde é que tá jogando isso aqui. Deve ser lá. É, só pode. Fala assim. Saudáveis aventureiros. Prefiro os sem amigos nem família. Mas não sou rigoroso. Puta merda. 11, daqui a pouco você atualiza isso aqui. Tem que aumentar isso aqui. É porque tá assim, não. Essa cidade é um labirinto. Não tem como tá cheio de que jeito, não. Hoje olhei, tinha 5. Hoje mesmo olhei, tinha 50 livre. Você é Nora. Eu sou o Naman Desolado. Lamento que nos encontremos assim. Desse jeito? De luto. Você se agarra ao luto, como um talismã. Espere, desculpe. Você não veio atrás de reparação? Alguém que morreu na Arena Solar? Ah, não. Eu sei dos ataques roubros, mas os Kaja não me devem nada. Entendi.
Não, bem, onde é que tá? Você fechou. Seria a última forasteira com força de vontade. Meu computador. E eu ficaria lhe devendo muito, é claro. As pessoas querem honrar os amados que se foram, com suas próprias vozes, sem rituais karja para uma pedra karja. Eu tô aqui. Mas existem obstáculos. Enquanto Meridiana 50 aguarda livre. Compreensão os tumultos, olha, estes trajes me impedem de agir. Namã, rituais e preces não podem trazer de volta quem partiu. Não. Mas pode ajudar quem sofre para se encontrar. Que lugar? Pode dar força e fé, como um alvorecer. Posso ajudar. O que pode ser feito? O primeiro peregrino é Osiram, que quer visitar o Santuário dos Reis na estrada para a cidade. Ele está por lá, proibido de entrar por um clérigo do sol que não tolera hereges. Esta Utaru 58. Perdeu o companheiro na fronteira da joia, num lago onde os bocarras ficam. Um santuário foi erguido para afastar as máquinas. A eficácia dele deixa muito a desejar. Pena, e os Banuk iam fazer uma marca na escalada do sol, para os espíritos das máquinas, pelo que eu sei. Não é preciso chamá-las. Alquinos ficam lá, atraídos pelo brilho do ápice. Então, tirar as máquinas de dois santuários e tirar um clérigo de outro. Tudo o que peço é sua caridade e que ouçam as histórias deles. Farei o possível para ajudar quem está de luto. Honrar a memória deles é honrar a todos nós. Pegar tudo de uma vez e depois sair fazendo tudo, porque não é certo. Bons preços, preços justos. Devemos ter acabado logo com aquele traidor. Os melhores preços por peças de máquina sob o Planalto. Sem dízimo para a Corte do Sol, diferente daqueles gananciosos lá em cima. Ela não está interessada em impostos. Eu sei no que ela não está interessada. Como eu estava dizendo, tem oferta melhor por lentes de bocar. Você tem a minha palavra. Pelo sol, não comece a cuspir na mão. Caçadora, peço desculpas em nome do meu sócio. Sócio passivo. Sócio passivo? Se o sol ouvisse as minhas preces. Esqueça as lentes de bocarra, caçadora. Não há mercado para elas. Lentes de perna longa, porém, dariam uma bela recompensa. Vocês devem estar ocupados. Espera, espera. Você espantou ela. Lente de bocar. O que me diz? Eu espantei ela? Ah, que ironia. Ouça, caçadora, lente de perna longa. Caçadores, chupins, nos tragam seu metal. Chupim? Que tipo de brutos está tentando atrair? Nós concordamos. Eu faço a chamada. Não, é porque os meses, isso aí vai ser sempre, né? Vai pra mudar, se quiser.
Minha família pode estar viva. E você vai ficar aqui sem fazer nada? Conte o que houve com sua família. Talvez dê pra ajudar. Pelo só o receio que já morreram. Eu mal escapei inteiro. Máquinas. Cruéis máquinas atacaram minha propriedade. Meu pai mandou buscar ajuda. Vou fazer o possível pela propriedade. Vai mesmo? Ah, obrigado. Por favor, cuidado. As máquinas são letais. Seu PC vai explodir. Tira a qualidade lá do vídeo. Demora. É lá. Alguma utilidade vai ter. Ah, não, esses bichos não. Isso era de gelo, não era, amor? Isso aqui? Esses crocodilos? Olha lá, a fraqueza dele é fogo. Então tem que tacar a flecha de fogo. Bem ali, ó. Só que vai vir uns dois. É aqui que termina. Nossa! Aí entrei na água, me ferrei. Nossa, vamos aí. Como é que não corre?
Ah não, veio um monte de bicho, velho. Ah não. Vou morrer, vou morrer. Será que eu consigo manter meu ataque furtivo? Consigo. Colete peças de máquinas, perna longa e lente emborrachada. Oxi! Eu coletei essa porcaria. Uma lente de perna longa. Nunca se sabe quando posso precisar. Esse é o lugar em que a Otávio queria dizer adeus. Vou ter que matar o outro, velho. E é dois junto de novo, velho.
Ok. Estão voltando. Meu Deus. Guardando para viagem. Sai da água, mulher. Não morre. Ótimo, vai me ser útil. Quando fugimos das nossas jaulas durante a liberação, passei por esta clareira, achando que ela vinha comigo. Continuei assim, mas ela ficou aqui. Obrigada por tornar seguro que eu voltasse. Não quero apressá-la, mas a segurança é provisória. Olha lá, o computador. Eu entendo. Eu fiz isso antes, sonhando acordada. Na poça, eu acho a pulseira de sementes que ela perdeu no dia. Sementes espalhadas, efêmeras, brotadas. Ela passou da minha memória para a da floresta. Eu lhe conto que fui eu que morri e virei uma estranha na nossa terra. E ela é quem vive em cada plantação, nas chuvas, na colheita e... Ah! O que é? Lá, a pulseira. E... Ah, achei que ela vinha atrás de mim. Mas era só o meu reflexo. Você quer ficar sozinha?
pela primeira vez, estou. Coloca aí seu nome. Tira o espaço, tira o assento e o espaço. Aqui então.